comer. E primeiro a gente vai colocar. Primeiro a gente vai colocar a farinha. Coloca a farinha. Pode. Coloca a farinha. Coloca. Olha, gente, a farinha. Coloca ali o pacote. Gente, o cheirinho tá muito bom. Vocês não acreditam, o cheirinho tá muito bom. Olha lá. Agora eu vou colocar a manteiga. Mistura agora, Lívia. Pode, Lívia. Agora eu vou pôr o leite. Não pode mexer ainda. Lívia, coloca o leite. Toma. Toma. Produção, se inscreve no canal. Agora a gente vai colocar o ovo. Vamos colocar o ovo? Pega aí o ovo. Vamos colocar. 1, 2, 3 e já. Mexe, pode mexer agora, né? Gente, ó, se inscreve no canal e vê o sininho da gente. Se Ó, inscreve no deixa eu ver, canal. Ative o sininho das suas cuidados pra não cair. Ative, ó, mexe aqui, ó. Vai sair vídeo todo dia aqui no canal. Vocês vão amar. Deixa o like, se inscreve no canal. Vocês vão amar nosso canal. E siga no TikTok também. Olha, gente, que O nome do TikTok é As Venturinhas. Ô, gente, Beijo. aqui tem mais. Mexe. Olha, gente. ficou muito chocolate. Vocês já fizeram um bolo de chocolate? Agora é a sua mãe. Ô, gente, e a gente não pode mexer no forno. Tem que chamar a mamãe, senão... Ou papai. Ou papai. Porque senão a criança vai se queimar no fogão. Agora a Lili vai... Tem que pedir pro papai ou pra mamãe, tá, gente? Beijo. Olha, gente, tá ficando uma delícia. Eu amo bolo de chocolate. Gente, coloque aí no mamãe. Colocar no quarto, porque criança não pode. Fala aí. Criança não pode, descer no fogo. Tá bom? Aí você tem que ver se não tem manteiga ou leite ou Ovo, né, gente? É não sei quantos minutinhos. 40 minutinhos. Aí a gente vai chamar, olha o forninho ali, vai mostrar É. como ficou. Depois, ficou o bolo. quando o bolo estiver pronto, a gente vai mostrar pra vocês. Olha que delícia, gente. Olha, é de chocolate. Com granulado. Gente, vai ter granulado, eu acho. Vai ter? Vai. Granulado é muito bom, né? Bom. A gente vai pôr também. Quando beijinho nos seus corações. Ó, quando o bolo estiver pronto, a gente vai mostrar. Acompanha aí, tá? No vídeo. Aí, depois, se o bolo estiver pronto, a gente vai mostrar pra vocês. Tá bom? Tá bom? Beijos, beijinhos nos seus corações. Tchau! Olha, Oi, Venturinha. Olha como ficou o bolo. Ele ficou macio. E assim, ó. Ó, a Lívia tem granulado. Ela tem granulado. Leite condensado. E tem Coco. Primeiro eu... Olha como ficou o bolo. O bolo ficou bem macio, bem bonito. E ó, aqui os ingredientes. Agora vamos decorar. Ó, o bolo ficou lindo. Ó, olha, gente. Ficou maravilhoso. Agora vamos decorar. Tem granulado. Leite condensado. Coco. Agora, primeiro, tem que colocar o leite condensado. Vou colocar coco. Não, espera, tem que colocar o leite condensado. Ah, leite condensado. Gente, tem que colocar assim. Gente, a gente mostrou aquela gestinha. Vamos colocar um pouquinho.
Gente, eu não gosto de comer. Gente, olha que lindo. Olha isso, gente. Tá dando uma água na boca. Gente, Coloca o granulado que você não colocou. Dá uma pingadinha. eu vou colocar o granulado. Gente, tem que tomar bem cuidado. Ó, porque esse potinho é de vidro, gente. Eu vou colocar o granulado aqui, ó. Olha que lindo, gente. Olha. Só as confeiteiras. Gente, vocês vão amar o nosso. Lindo meu. Olha, vou tomar muito. Gente, eu vou colocar só um pouquinho de coco pra ficar bem gostoso. Alimentar. Deve tá uma delícia. Tá muito gostoso, gente. Entendeu? Ó, eu vou fingir que eu tô Gente, tá bem cortando. gostoso. Eu falo pra sua mamãe fazer esse bolo. Esse bolo é Olha, muito ele parece bom. cortado. Gente, ó, se vocês gostaram do bolo, deixa o like. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações e deixa um comentário, tá? Olha como tá bom. Gente, o bolo tá muito bom, é sério, vocês não acreditam. Muito bom. Olha isso. Parece um bolo de festa. Muito obrigada pela atenção. Se você gostou desse vídeo, deixa o like. Vai ter vídeo todo dia aqui no canal. E vocês vão amar. Olha que lindo o nosso bolo. A gente fez com muito carinho. Vocês amaram? Se vocês amaram, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho e deixa um comentário. Beijinho no seu coração. Tchau!